Queda uma nitalina. Gusto Isso é blicon. Ai, olá, Ana. Ai, o que diz o número? Oi, o número? Isso é bom? Oi, que eu dou. Oi, a lenda de Adalina. Ai, tá bem, ai, um cara. Ai, Talimon. Ano, italimon. Here. Sublita manen. Isublita manen. Wala na. Alandavanan, Excited girl. Anyam. Da. Oh, sige na garo, tapantan.